exatamente no ponto em que falávamos do impasse do Sócrates quanto ao seu método. O que é este impasse do Sócrates quanto ao seu método? Sócrates pergunta a respeito de questões éticas, temas éticos, etos dos costumes, do caráter, da condução da vida segundo o caráter e os costumes no âmbito da cidade. Este é o tema socrático, este é o tema das questões de Sócrates, mas não é o tema que cria o impasse. É o tipo de pergunta que Sócrates tem em mente e o tipo de objetivo que Sócrates quer com estas perguntas. O que Sócrates tem em mente é que ele não quer, ao perguntar o que é a coragem, o que é a justiça, o que é a virtude, o que é a devoção, ele não quer exemplos. Ele quer algo que Platão vem chamar depois de uma natureza, uma definição. Então, quando ele pergunta o que é a coragem, ele quer aquilo que nós hoje poderíamos dizer o conceito. Mas por que que ele quer isto? Ele quer isto porque Sócrates entende que virtude é conhecimento. Como que nós interpretamos esta frase? Nós interpretamos da seguinte modo: quando eu conheço, eu posso ser virtuoso. Mas quando eu não conheço, como que eu posso ser virtuoso? Como que eu posso ser justo se eu não sei o que é a justiça? Como que eu posso ser um amante da beleza se eu não sei o que é o belo? Como que eu posso exercer a minha crença religiosa e ser um homem de fé, devoto, se eu não sei o que é a devoção? Sócrates entende que, e isto é o chamado intelectualismo socrático, Sócrates entende que é necessário ter um conhecimento daquilo que nós chamaríamos de conceitual, a definição, para que o comportamento ético se exerça. Sócrates não é daqueles que imagina que conhecimento vai de um lado e atitude prática vai do outro. Sócrates entende que a atitude prática, a atitude ético-moral, é devedora, ou digamos assim, é idêntica ao saber, porque quem sabe age corretamente. Não passa pela cabeça de Sócrates que alguém que sabe, que realmente sabe, possa não agir segundo aquilo que sabe. Então, esta posição do Sócrates motiva as perguntas do tipo: o que é F? Sendo que F são estas propriedades, essas virtudes, esses elementos que Sócrates quer saber. Ok, mas o que isto causa? Bem, se Sócrates tivesse respostas para essas questões, ele não perguntaria. Ele pergunta porque ele efetivamente não sabe, mas ele pergunta também para fazer o trabalho da vida investigada, a vida do outro e a vida dele. Pois bem, como é que ele pode saber que aquilo que é respondido para ele, ou seja, os exemplos, são exemplos daquilo que ele pergunta? Como é que ele pode rejeitar esses exemplos? Porque veja, ele pergunta o que é a coragem. Ele não sabe o que é a coragem e o seu interlocutor também não sabe. O seu interlocutor então responde exemplos de homens corajosos. Mas se ambos não sabem o que é a coragem, como é que ambos podem saber que aqueles exemplos são ou não são de homens corajosos? Então eis aí que o método tem um impasse, um enigma, uma
uma situação de difícil compreensão, de difícil transposição, também para o Platão. Platão precisa sair desta situação, desse impasse criado pelo método socrático. Platão está insatisfeito com isso. E Platão, então, ao terminar a defesa do Sócrates, ao terminar este texto, ele vai partir para a construção do seu próprio sistema. Mas o seu próprio sistema, é ele, Platão, quem fala? Sim, é ele, Platão, quem fala, mas quem é que fala como personagem? Sócrates. É como se Sócrates estivesse vivo e tivesse continuado a filosofar, mas filosofar de uma outra maneira. É como se Sócrates tivesse percebido o impasse em que ele, Sócrates, estava e tivesse tentado continuar para além daquilo que ele fazia. Sócrates, então, é reeducado por Platão. A segunda fase das obras platônicas, este Sócrates, e não mais o Sócrates histórico, é que está presente. Platão parte daí. E este é o ponto que nós temos que desenvolver, investigar daqui para frente.